Fala, rapaziada, estamos aqui no dia D da operação. Vamos ver o que vai acontecer no decorrer do dia aí. Temos algumas tarefas a fazer. E no mais, tudo tranquilo. Noite muito fria. Agora vamos para a fila da fome. Que negócio tá grande. Só tem 1 quilômetro. E quem é o último? Pouca aqui, coisa besta. Quem é o último da fila? O senhor. É eu, que acabar de lascar. Bom dia, bom dia. De novo, mano. Ele com as palhaçadas dele. Ei, mano. Eu ia falar que ia ter café da manhã, não era que tinha tal almoço de manhã. Deixa de ser. Ali, ó. Outro animal ali. Ah, tem mais. Uma aleijada aqui, ó. Pelo amor de Deus. Deus, mano, só o tamanho dessa montanha. Sai me dizer de novo que é só porque eu venho só pra comer. Não todo é? Vídeo, macho, eu saio só comendo, mano. Como é que pode? Pois come aí. Ó, ó. Eu vou ficar até comer todo chique hoje, mano. Não é assim não, mano. Mara, desde. Opa, e o amendoim dela? E o amendoim tá. Eu peguei aquele vídeo. Mostrou que mano? Vídeo de PC, cadê? Tá na câmera dele. Tu ganhou, viado. É. Cara, esse bicho é um arrombado. Bate, bicho! Não, não. São do vídeo. Ei, rapaz, cuidado com o farejador aqui, viu? Farejo o que ele aí? Ele já atrás de droga. E aí, Juninho? Como rapaz, é que tá a noite? Né? Só não foi melhor porque já acabou, viu? Eu tava cansado. E o primeiro dia ninguém dorme, né? Primeiro dia a gente tá fraternizando aqui e dorme bem pouquinho. Aí hoje, graças a Deus, deu pra dar uma melhorada. Aí restaura tudo dele. Show, cara. E o que tu acha? Tu acha que vai fazer um bom jogo? Cara, eu acho que eu vou fazer. É piada nossa, porque aqui ninguém tá pra jogar não, tá pra se divertir, tá pra se é nóis. E a perninha? Olha, pra quem não sabe, ontem ele veio de helicóptero porque tava machucado, ó. Pode ir. Usando essa bota tática. Tchau, velho. É bom, mano. Ô, moço. Ai, que xixi, tá isso aí, mano. Vídeo cacetado. Você tem um cara? Que arma? Qualquer arma. Agora só vende arma top. Arco importa. Qualquer tipo de arma. Dá mais simples. Né? Lá vem ela, subindo na passarela. A moça. Já sabe quem é o enfermeiro do evento. Quem? E aí? Meu amigo, eu tava ruim. Olha que top. Eu tava ruim, sabe o que é ruim? Aí foi que ele fez contigo? Ele fez uma gororoba lá. Aí disse assim: bota 2 dedinhos de água. Beleza, eu botei a água e tal. Ele cheirou o remédio. E aí? Olhou, cheirou de novo, aí botou 3 gotas. Toma. Acho que já bem. Confia. Será? Morreu. Foi mesmo.